Salve galera, Douglas Pullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E hoje a gente tá aqui, tá, pra poder matar a bruxa, tá galera? Bem, eu vou fazer um esquema aqui, tá, pra poder matar ela mais fácil. Tem um bug aqui da moto, só que eu não tô com paciência. Se você quiser testar aí o bug da moto, vai tá passando o vídeo aí no card do lado direito, tá? Porém só arranca 500 de dano dela, tá galera? Então depois disso ela vai desbugar. Então vamos lá pra essa missão, que na segunda temporada aí, se eu não me engano, já tá pedindo já pra gente fazer isso, tá? Então vamos meter bala nela aqui, ó. Você vai rodeando esse local aqui, tá? Ó. Ó. É bem tranquilo, tá? Vai rodeando. Uma hora ela buga, ó. Ó. Tá? Aí você atira nela, ó. Pega uma certa distância. Ó lá, e mete bala, tá? 1500, ela vai chamar os outros zumbis. Ó lá. Vamos eliminar eles aqui rapidamente, que esses zumbis são chatos pra dedéu. Nem veio tanto, tá? Ó o lobo doente ali, ficou moscando. Cadê a bruxa? Opa, agora nós tomamos uma dela, hein? Quase. Tá? Só ir rodeando aqui, tá, galera? Ó lá. Vai vir uns zumbis chatos pra atrapalhar a gente, né? Já tenta eliminar esses zumbis aqui pra eles não ficar atrapalhando. E vai fazendo esse procedimento, ó, de rodeando aqui. Opa. Eita, fui bem de frente com ela, tá? Olha lá, ela vai bugar ali. Só ir rodeando aqui, tá, galera? Ó, costura. Ó, costura. Opa, ali ela vai pegar a gente. Poxa, enchi sem querer. Tá? Olha lá, os zumbis já pararam. Pode vir de Glock também, tá? Mas eu tô cheio de M16 aí do bug das tampinhas, tá? Então, não tem problema, tá? Deixa eu encher já esse sangue aqui. Eu podia ter usado a habilidade, mas tudo bem. É bom você vir com kit médico, tá, galera? Porque ela pode bater em você aí e a mãozinha dela é tenebrosa, tá? Então, deixa eu colocar outra arma aqui. Eliminar já esses zumbis aqui. Pra eles não ficarem me atrapalhando, tá? Ela vai ficar ali moscando. Ela já tá vindo de novo. O ruim é esses zumbis aqui que atrapalham a gente, tá? Opa! Fica aí onde você tá. Acertou. Ah, foi o zumbi que acertou a gente. Não foi ela, não. Ela tá quase acertando. Tá só rodeando aqui, galera. Esses zumbis aqui atrapalham. Mas não tem problema. Porque eles são facinho, fáceis de matar, tá? Opa, me prendeu ali. Eita, agora ela deu um dano sinistro em mim, hein? Vamos rodear aqui. Vou tentar aqui, ó. Opa, pegou. Quase, tá? Eliminar já esse zumbi aqui pra ele não encher nosso saco. E a gente já tá eliminando a bruxa já, tá, galera? Ó. Eu não trouxe nenhuma arma branca, porque pra dropar a cabeça dela, é bom você matar ela com arma branca, tá, galera? Se você quer dropar a cabeça. Tá, já eliminamos rapidamente, tarefa concluída. Ela não dropou nada, tá? Eu não trouxe nenhuma arma aqui. Ah, tinha uma lança aqui, mas... Tá bom, então é isso, tá galera, eliminado. Se vocês quiserem testar aí o bug aí da moto, mas é bom também deixar ela aqui, tá, porque ela te orienta aí, tá. E o esquema então é esse, tá, só você ir rodeando aqui, tá. Eu gastei alguns kits médicos ali à toa, tá, mas é bom pra vocês verem aí, tá, que ela dá um dano grande em algumas partes, tá. Ela dá uns tapas que tiram acho que 80 de vida, tá galera. Então a gente já concluiu aí mais um. Tá, já concluímos aí, ó, encontre e mate a bruxa. Então esse é o procedimento, tá galera? Eu vou trazer o vídeo aí na casa mata quarto andar para eliminar as três torretas facilmente. Vou trazer algumas missões aqui, tá? Ou se vocês quiserem, você pode me pedir aí, deixa nos comentários, né, as missões que vocês querem que eu traga.
estraga, tá? Que eu vou trazer sim. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar a sua avaliação aí no botão curtir, tá? A meta aí do canal é chegar a 1.000 inscritos até o fim do ano. Eu só tenho a agradecer a todos vocês, tá, galera? Eu tava vendo os vídeos antigos aí do canal. Mano, é muita diferença, tá? Até nas minhas gameplays, tá? Teve uma constante evolução. Os comentários também. Muitas pessoas que antes comentavam e sumiram também, tá, galera? Eu tenho todos os nomes salvos aqui, eu leio todos os comentários, tá? Respondo todo mundo. Então, praticamente, eu sei as pessoas que sempre comentam, as pessoas que sempre comentavam e não estão mais aí no canal, tá, galera? Mas eu quero agradecer todo mundo aí, tá? A gente já tá com quase 500 inscritos aí, é metade da meta, tá, galera? Então, até dezembro tem chão, então vamos conseguir aí, tá, galera? Então, eu espero vocês no próximo vídeo. Falou!